Hoje vou falar do armário multiuso com tábua de passar da linha Mimo. Móveis Albatroz. Meu destaque vai para a fixação na parede. São 8 parafusos, 4 em cima e 4 embaixo. A parte de fixação é com placa de MDP com 15 milímetros. Presa a lateral do produto. E estes são os furos de fixação na parede. A instalação fica firme. Puxador de plástico e acabamento texturizado. Com fecho metálico para mais segurança. É um bom produto. Informações, visite o site www.montadorjacó.com.br. Tabelas de preços, depoimentos de clientes, dicas de imóveis e muito mais. Telefones 3251-1031 ou 964-381-1761.